Wesley Vieira Calisto, ou simplesmente Wesley, nasceu em 29 de janeiro de 1959, no Rio de Janeiro. Com o futebol correndo nas veias desde cedo. Em meio aos campos cariocas, ele começou sua jornada no juvenis do Botafogo, onde se destacou e ajudou a equipe a conquistar o bicampeonato juvenil carioca em 1977 e 1978. Era uma época de ouro para a base do Botafogo, que revelava talentos como o goleiro Luiz Carlos, o lateral Zanata e o artilheiro Silva, e o Wesley brilhava entre eles. Ainda em 1978, Wesley foi promovido ao time profissional e integrou uma das fases mais emblemáticas da história do Botafogo, a famosa invencibilidade de 52 jogos naquela temporada. Ele fazia parte do lendário time do Camburão, ao lado de craques como Paulo César Caju, De Aranha, Manfrini, Cremilson, René e Osmar Guarnelli, ídolos do futebol nacional. Ao lado de Mendonça, Wesley formou uma das duplas de meio-campo mais promissoras do Botafogo, jogando com técnica e inteligência. Porém, o time principal vivia um longo jejum de títulos desde 1968, e os grandes momentos de Wesley no clube ficaram marcados nas categorias de base. Ele defendeu o Botafogo até 1980, quando partiu para Santa Catarina, emprestado para Criciúma e Figueirense. Retornou ao Botafogo durante o Campeonato Carioca de 1982, mas logo seguiu para o Vitória da Bahia até o fim da temporada. Em 1983, uma nova oportunidade brilhou para Wesley. Ele se transferiu para o Fortaleza e ali, no Leão do Pici, encontrou glória. Ao lado de outros nomes do futebol carioca, como Tadeu, Edson, Luizinho das Arábias e Júlio César Uri Geller, conquistou o Campeonato Cearense, deixando sua marca na história do clube nordestino. Após o sucesso no Fortaleza, Wesley passou pelo Sport Recife e pela Internacional de Limeira em 1984. Em 1985, defendeu o Paulista de Jundiaí e o Bom Sucesso, antes de seguir para o River do Piauí, onde encerrou sua carreira em 1989. Embora não tenha atingido o estrelato nacional que muitos previam para ele, Wesley foi um jogador habilidoso, deixando sua marca por onde passou. Depois de pendurar as chuteiras, ele tentou a sorte no mundo dos negócios, abrindo uma empresa para administrar a carreira de jogadores. Contudo, o empreendimento não foi bem sucedido. Infelizmente, o destino reservava um fim trágico para Wesley. Em 10 de abril de 2013, seus familiares informaram seu desaparecimento à polícia do Rio de Janeiro. Dona Dineia, sua mãe, relatou que ele estava empolgado com um novo emprego como auxiliar de eletricista e fazia o trajeto diário até Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. Wesley prometera visitá-la no domingo para quebrar o jejum de mais de um mês sem vê-la, mas nunca apareceu. No dia seguinte, três corpos foram encontrados boiando no Rio Sarapuí, e um deles, tragicamente, possuía grande chance de ser o de Wesley. Há indícios de que ele foi confundido com policiais por traficantes na comunidade Jardim Gramacho, onde foi visto pela última vez. Assim, de forma cruel e inexplicável, a vida de Wesley foi interrompida aos 55 anos. Um jogador que, na juventude, fora uma joia do futebol brasileiro, mas que, apesar de toda a sua habilidade, não alcançou o estrelato no cenário nacional. Fica nossa homenagem ao talentoso Wesley, que deixou saudades nos amigos, familiares e admiradores. Sua história merece ser lembrada não apenas pelo trágico fim, mas por cada lance de talento e paixão que ele dedicou ao futebol. E aí, galera do Só Pôster e Fotos de Times de Futebol? Gostaram da nossa história de hoje? Deixe seu like, curta e compartilhe as nossas histórias. Deixe seu comentário com dicas e sugestões de novas histórias e fatos marcantes do nosso futebol. E até a próxima!